Bateria de fogo de canhões e honras militares não faltaram para simbolizar o marco histórico da independência de Angola. Alusão ao 45º aniversário da independência nacional, pronto, informar o comandante das forças, tenente coronel de infantaria, major Estevão André. Assim ficou preenchido o dia da Dipanda nas primeiras horas desta quarta-feira, com a hastear da bandeira no Monumento de História Militar, onde o Presidente da República testemunhou um ato solene. O Executivo de João Lourenço está consciente de que as questões sociais devem continuar a ser as bases de desenvolvimento de um país independente política e socialmente. Temos consciência, sim, que as questões sociais são a base fundamental da prosperidade e do desenvolvimento do nosso país. E pensamos que os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável estão alinhados, a Angola aderiu e está, na medida do possível e com base nas dificuldades e obstáculos que enfrentamos, tentar implementar esses Objetivos de Desenvolvimento Sustentável para uma saúde com dignidade, para uma educação acessível a todos, para a habitação que possa ser um direito inalienável de todos os cidadãos, para que nós, ultrapassando as dificuldades com trabalho, com disciplina e com grande responsabilidade coletiva, possamos dar aos angolanos aquilo que merecem. Questionado sobre os ideais que marcaram a diplomacia da independência do país, o ministro das Relações Exteriores considerou que os ideais continuam a ser perpetuados com foco na firmeza e amor à pátria. Continua adaptando-os ao mundo atual. Portanto, esta é a filosofia da diplomacia atual. Portanto, os ideais são os mesmos, continuam. Firmeza, amor à pátria, defender a pátria em todas as frentes, incluindo a frente da diplomacia. Obrigado. Não vamos conseguir cumprir tudo aquilo que nós planificamos, mas penso que os passos a ser dados pelo Executivo são passos muito importantes. 45 anos de idade, veja só, eu já estou com uma idade onde eu também participei no estado da primeira bandeira, participamos todos e hoje estamos aqui. Vamos lutar, fazer tudo para que de facto haja estabilidade social, convivência social e unidade nacional cada vez mais forte. Brasil é o primeiro país a reconhecer a independência de Angola. Por este facto, o embaixador da Terra do Samba felicitou este ato e diz que as relações entre os dois estados são fraternais. Como bem dito, fomos o primeiro país a reconhecer a independência de Angola há 45 anos e para mim, como embaixador do Brasil, é uma honra, para mim é algo muito importante estar presente em nome do Brasil, do governo brasileiro e dos brasileiros, nesse momento tão bonito aqui de comemoração da independência de Angola. Temos relações históricas, falamos a mesma língua, temos uma história em comum, como eu disse, e temos uma presença grande aqui, brasileiros que trabalham aqui, angolanos que trabalham no Brasil, que estudam no Brasil, enfim, é uma relação fraternal. O Executivo de João Lourenço está consciente de que as questões sociais devem continuar a ser as bases de desenvolvimento de um país independente política e socialmente. 45 anos depois, as relações diplomáticas de Angola continuam a ser fortalecidas na defesa da pátria em todas as frentes.